E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World, pessoal. Com essa maquinona aqui na sua tela, o título do vídeo deve ser como AGM JSAL 154 versão C. JSAL 154 versão C. Vamos usá-lo no sistema PP, pré-planejado, no lançamento pré-planejado. Os nossos alvos vai ser essa estrutura aqui, perto de uma pista de pouso. E o outro vai ser esse aqui. Como vocês podem ver, aqui na frente eu estou mostrando com o mouse, tem um alvo e aqui tem outro. Então eles vão estar um próximo do outro. Copiou? Eu já deixei pré-programado aqui, tudo certinho, para o vídeo correr mais rápido possível. Porque do jeito que está, eu vou ter de decolar, ligar o armamento e configurar tudo. Senão não tem sentido do vídeo. Bora lá? Let's fly! Vamos voar? É lógico, pessoal. Estamos no mapa de Nevada. É aqui que eu faço os testes de armamento. Mapa de Nevada. O mapa mais lindo do DCS. Faz de conta que você pediu autorização ali, você está liberado. Só para a gente ganhar um tempinho aqui. AGM 154 versão C. Essa aqui é para bater na cabeça dos caras, pessoal. Só conferir os negócios aqui. Tá tudo ok. Bora lá, vamos subir. Let's fly, vamos voar. Hobby barata! Grande pouso! Flap! Só mudar um waypoint aqui. Beleza. E ligando a luz de navegação. Bora lá, vamos subir. Vou ter que subir para no menos 25, 26, 27 mil pés. Vou para a proa 270. Isso, 270. Que horas são? 7 horas da madruga aqui. É, pessoal, 7 horas da madruga. Não tomei meu café e tô fazendo vídeo pra vocês. Eles estão com a vida boa, hein? Deixa eu subir aqui, pessoal. Só um instantinho. Tudo ok, tudo ok. Vamos subir, vamos subir. Esse armamento, quanto mais alto, quanto mais rápido, melhor. Apesar do nosso alvo para treinamento estar pertinho ali, mesmo assim eu vou subir o máximo que der aqui. DCS World, FA18C Hornet, fazendo vídeo de lançamento da JSAL, pessoal. As crianças ali, ó. Essa é a versão C, né? Aquela versão A de fragmentação, não. Deixa eu subir aqui. Para cima e avante, como diz o outro. Não é astronauta lá, mas tem que subir para no mínimo uns 25 mil pés. E vamos gastar dinheiro do contribuinte hoje, pessoal. Começo do ano, sabe como é que é, né? Beleza, 25, 26. Tá bom, tá bom. Vamos reduzir aqui. Beleza. Espera aí que eu vou configurar o armamento, pessoal. Só ligar um piloto automático aqui, que esse piloto automático anda me passando vergonha. O joystick eu calibrei, tá bonitinho, mesmo assim não tá 100%. Como o pessoal do DCS disse que essa aeronave vai ter que passar por um monte de atualizações esse ano, eu tô esperando quando eles fizerem isso, deve resolver isso aqui. Deixa eu só deixar ele na banguela aqui, como diz o outro. Ver se vai resolver. ATT. O barométrico ainda tá me dando trabalho. Ah, pegou. Vamos ver se ele mantém ali.
Tem nada, filho. Já tá girando essa porcaria. Pera aí. Vamos ver se ele fica parado ali. Vamos colocar um gásinho aqui pra ele. Beleza, vamos configurar o armamento. Esse armamento, pera aí, deixa eu dar pausa aqui, porque senão ele sai do lugar. Deixa eu ir lá pro mapa F10. Cadê? F10. F10 tá aqui. Beleza. É, quando eu lançar o armamento, esse alvo aqui onde eu estou com o mouse vai ser destruído. Essa imagem aqui geralmente ela fica deformada. Eu coloquei outro alvo aqui. Esse aqui foi eu que coloquei. Supermercado. Acho que é supermercado. No meio do matagal. Nossa senhora, agora passei vergonha, filho. Esse alvo aqui que foi eu que coloquei. Eu já aproveitei e coloquei um soldadinho ali para ir de lambuja. É, eu tava olhando aqui, deixa eu ver, Alt. Esse sistema de coordenada aqui do DCS tá meio esquisitinho, fi. Eu peguei umas coordenadas aqui e o sistema não tava atendendo, mas tudo bem. Esse aqui é o novo sistema que o pessoal colocou aqui para facilitar a nossa vida. Tanto é que se você for lá para dentro da aeronave, aqui, ó, ele vai junto. Mas tudo bem. Eu não vou usar ele, não. Eu já peguei as coordenadas aqui para a gente ganhar tempo. Então, esse aqui vai ser destruído. E o outro alvo vai ser esse aqui. Então, a AGM 154 versão C é para estruturas físicas. Bora lá. É, saindo da pausa. Tá parado? Beleza. Vamos aqui no modo AG. Ah, é, deixa eu trocar essa tela aqui. Essa aqui tem de ir pra cima. Beleza, deixa ela aqui. Piloto automático não tá confiável, mas tudo bem, deixa eu ficar de olho nele ali. É aqui, ó. AGM 154, versão C. Fuse instantâneo. Use o fuso instantâneo nas duas bombas. Vou lançar só, ó, vou lançar só duas, pessoal. Só tem dois alvos, mas eu vou colocar coordenadas para cada uma delas. Então, depois que eu fiz isso aqui, no modo PP, é JSON Display, MSN. Aqui, ó, eu tenho a PP na estação 2. E vou configurar outra bomba na estação 8. Observa que caiu pra cá, né? Não tem problema não. Pera aí. 2. Vamos configurar a 2 na P1. Tá quieto? Vamos configurar a estação 2 no PP1. Beleza. É, vamos começar com elevação. Você vem aqui em GT. Elevação, no meu caso aqui é em pés, esse aqui é o 2. Não, eu vou colocar na 1, que aí eu começo lá de cima, fica mais fácil para mim aqui. Elevação que é 31, 76, e dá Enter. Beleza, carregou. Sai daqui, volta, posição, latitude, no caso aqui é Nevada, é norte e oeste. É norte, no meu caso é 36, 52, 07. Ainda tá com essa baboseira aqui. Você tem de dar enter e coloca o resto das coordenadas. Beleza. Longitude é 116, 116, 47, 03. Dá enter e o resto das coordenadas é 7, 4. Beleza, já temos um alvo aqui. Aqui, ó. Um dos alvos já está pronto. Então, PP1, estação 2. Vamos mudar para PP2. PP2, estação 8. Agora eu vou configurar de novo. Só de olho nesse piloto automático aqui. Estação 8, PP2. Mesma coisa. Vou repetir aqui. No caso é 31, 21. Enter.
Sai, volta, posição, latitude, norte, 36, 51, 43, dá enter, depois mais 43, beleza. 116, 46, 15, dá enter, se não me engano é 17. Isso, 17. Beleza. Então eu tenho estação 8 de P2. Deixa eu ver se ele volta aqui, só para curiosidade. Ah, eu tava anotando aqui, só um detalhe, pessoal. Faz mais de 4 anos que eu não faço esse vídeo aqui. Então ele tá desatualizado mesmo. A última vez que eu fiz isso aqui trocava automaticamente. Agora não tá trocando não, não sei por quê. Eu não achei nada de diferente no manual. Como esse aqui ainda vai passar, o DCS ainda tá atualizando ele. A última vez que eu fiz isso aqui, quando você configurava dois alvos com coordenada diferente, ele trocava automaticamente. Parece que agora você tem que fazer na unha. Não sei por quê. Vamos selecionar a PP1. Olha lá, ó. Vou dar mais um zoom aqui. Antigamente isso aqui fazia automaticamente. Agora parece que é na mão. Eu até comentei, se não me engano, na época no vídeo, que eles iam mudar isso. Parece que mudaram mesmo. Agora vamos a jogar as bombas. Naquele esquema acelera. Deixa eu só pegar um altitude, uma velocidade aqui. Agora sim, bora lá. Deixa eu apontar lá pro rumo. Ligando armamento. Já estamos autorizados. Opa, deixa eu descer um pouquinho aqui. Olha lá, DP1, estação 2. Lá vai a primeira. Ah, só porque eu falei, ele mudou automaticamente. Nossa senhora, esse trem aqui tá complicado, viu, filho? Tá complicado, só porque eu falei. Ai, ai, ai. Deve ter feito alguma coisa diferente, viu? Eu fiz uns pré-testes que todas as vezes que eu fiz, eu tive de trocar na unha, viu? Ah, deixa pra lá, pessoal, não tem problema não, vocês entenderam. Se vocês configurar ali e ele não quiser carregar automaticamente, é só selecionar o PP1 ou o PP2, o que você escolheu aí na hora. Já lancei o armamento, todo mundo sabe que demora um pouquinho para chegar lá. Enquanto isso, deixa eu descer aqui para deixar a aeronave de boa. Então, esse aqui já pode desligar. Não preciso mais que não. DCS World, FA18C Rod, fazendo lançamento de AGM-154 versão C. Desculpa aí, pessoal. Vou deixar ele na pausa aqui, nós vamos olhar o armamento lá. Pera aí. Só deixa ele de boa aqui, vai que acontece alguma coisa. Deixa eu olhar lá. Beleza, Alt mais C. A criança, ó. A versão C tem um narizinho preto aqui embaixo, pra quem não sabe. Deixa eu ver onde tá a outra. Essa aqui tá 18, essa tá 18. Ixi, agora eu não sei quem é quem. Deixa eu acelerar isso aqui, pessoal, pra nós ganhar tempo. Beleza, essa aqui vai atingir o alvo aqui da direita. Pera aí, Alt mais C. Deixa eu dar uma pausa aqui. Aqui, ó. Essa aqui vai atingir esse alvo onde eu tô com o mouse. E a outra, onde eu tô com o mouse, vai ser acertada. Saindo da pausa. Vai acertar aqui e a outra bomba lá.
Aí nas voltas lá pro F10 vocês vão ver. Aqui, ó. E a outra bem aqui à esquerda. Deixa eu ir lá pro F10. Aí, como eu falei, ó, deforma quando você destrói. Beleza. E onde tinha o soldadinho aqui, não sobrou nada. Ixi, que ruim, hein, filho? Chato, hein, parceiro? Que chato. DCS World FA18C Hot fazendo lançamento de AGM 154 versão C. É, eu acho que não vou nem fazer o da versão A, que é de fragmentação, né? Talvez eu faça, pessoal, naquele esquema. Gostou do vídeo? Dá um joinha. Não gostou? Pode dar um dislike. Mas o principal, compartilha o vídeo, pessoal. E agora, estamos no começo do ano, o pessoal do YouTube pede que eu peça para vocês, por favor, assina o canal, pessoal, para o canal crescer. Se vocês não assinaram o canal não cresce. Aí o YouTube não divulga os vídeos. É como é que é essa política aqui, né? Só serve para eles, para nós não resolve nada. Durante todo esse mês vai ter vídeo do FA18C Hot. Acesse o meu canal na descrição aí que você vai achar mais vídeo. Valeu, fui!